Meu filho, você deve tratar as pessoas como você gostaria de ser tratado. Bom, pessoal, vamos refletir sobre essa frase? Vamos refletir sobre essa conduta que a gente traz de muitos anos, de geração para geração? Quando o assunto é liderança, quando o assunto é engajamento de equipe, eu tenho uma sugestão para você. É muito mais poderoso você conhecer a sua equipe, conhecer cada membro dos seus liderados e tratar cada um como cada um gostaria de ser tratado. Isso vai ser poderoso para você ter uma equipe altamente engajada, uma equipe de sucesso, uma equipe dos sonhos. Então, meu convite para você hoje é: experimenta conhecer cada um e ver como ele gosta de ser tratado e, melhor ainda, tratar ele dessa forma. Depois você me conta se fez diferença aí na sua equipe. Meu nome é Kildare Morato, criador do método Desperte Seus Superpoderes.